O papel do exército é esse. Ele tem que estar lá com os caras treinados, esperando que aconteça alguma coisa. Porque se, pô, sei lá, todo mundo Cara, relaxar durante porque alguns anos. tem florestas, né, em vários países, assim, espalhados. Na África tem uma grande floresta, né, Indonésia, em todos os países, mas a galera só fala da Amazônia. O que tem ali, cara, que Cara, a gente tem uma reserva de água potável, água doce a absurda, maior né? do mundo, Maior né? do mundo. Além do Rio Amazonas, tem um rio submerso, que é absurdo. O rio que passa debaixo do Amazonas, ele é muito maior do que o Amazonas. Os aquíferos, É, né? eu não sei se a galera chama de aquífero, acho que é um rio Um rio mesmo. mesmo, Um né? rio mesmo, muito Subterrâneo. grande. É. E, cara, a biodiversidade dali também, né, cara? Tipo, se a indústria farmacêutica, isso é importante para a indústria farmacêutica. Pô, pode ser minério, tem muita coisa ali, né, cara? É reservada, a gente não sabe o que tem ali para encontrar ainda. Então é bem importante a preservação. E o exército, cara, ele tem que manter todo mundo, porra, preparado pro dia que isso acontecer, como Mas se todo fosse mundo amanhã. quer tomar a Amazônia, pô, porque pega fogo na Europa, você vê, pega fogo nas florestas dos Estados Unidos, ninguém critica. Mas qualquer coisa na É que é um Amazônia. símbolo mundial, né, cara? É mais fácil você atacar um símbolo mundial do que um matagal ali ou aqui, entendeu? É a maior reserva de floresta tropical, né? Conservada assim do mundo. Então é muito importante mesmo. Assim como, sei lá, outras coisas são importantes para preservação, tipo o banco de sementes que tem lá na Noruega e tudo. Tá dando merda lá também, tudo. Mas são coisas que a galera tem que ficar de olho. Acho que é tudo usado de uma maneira política, Geopolítica, entendeu? né? Mas tem que ficar de olho. Isso aí acho que é unânime. E o exército mantém essa vigilância, cara, constante. E não só a vigilância, como a crença de que é a qualquer momento mesmo pode acontecer alguma coisa, entendeu? Desde quando eu entrei lá, a galera fala, pô, Amazônia, os caras estão querendo a Amazônia. Pô, Amazônia, Amazônia. E, pô, é Mas eu não verdade. acredito, eu não acredito que a galera vai vir aqui com armas, com força para Eu acho tomar. pouco provável. Eu acredito que vai ser de uma forma, através de uma narrativa, É, pode de ser. que o Brasil não está tomando conta direito Cara, pode daquilo e acontecer aquilo muita coisa, pertence ao mundo e para o bem da humanidade a cara. gente vai tirar isso aqui de você, né? Vai entrar no, agora, nos próximos anos, assim, já começaram a falar algumas coisas que a galera até da cartografia se envolve, que é crédito de carbono. Não sei se você está familiarizado com isso. Que é você ter créditos para poluir mais, se você planta mais, se você tem mais árvores, vamos botar assim, né? De maneira simples, no seu território. E aí a Amazônia, cara, a maior reserva de crédito de carbono do mundo, entendeu? A China, para poder poluir, vai ter que pagar o Brasil que polui menos. Seria basicamente isso, comprar do Brasil esses créditos. Todo mundo já um pouco preocupado. Mas não vejo tanta urgência, não. Se fosse fazer algo, acho que seria mais institucional do que bélico.